A gente precisa conhecer principalmente a questão do esforço, porque chega um momento da prova, que é chamado de score de perigo, apesar de não se usar muito isso no Brasil, mas chega um momento da prova que passa na cabeça de todos os atletas. Eu estou no quilômetro tal, faltam tantos. Eu aumento o ritmo, diminuo o ritmo ou mantenho o ritmo. Todos passam por isso. É fato. E isso é psicológico. Porque você tem que fazer uma leitura do que você está sentindo e daquilo que você sabe que vem pela frente. Olá pessoal, tudo bem? Aqui sou o André Oscar, Corrida Perfeita, para mais um podcast. Venho hoje para trazer para vocês um convidado muito especial para esclarecer muita coisa para vocês sobre a fisiologia do exercício na prática. Vamos dar uma esmiuçada no primeiro. O que é esse negócio de fisiologia? O que você tem que entender um tanto disso para ter mais ou menos a consciência, para você tomar a sua decisão nos seus treinos? O que isso impacta nos seus treinos? Então, para isso, eu tenho aqui o convidado muito especial, Guilherme de Agostinho, que poderia ser chamado de doutor, professor, treinador, multicampeão, mas ele prefere que chame só de Guilherme. Olá, Guilherme, seja bem-vindo. Tudo bem? Tudo jóia, André. Muito obrigado aí pelo convite para nós falarmos um pouco aí, né, de fisiologia de exercício, de treinamento, que é a nossa vida e nossa paixão. Isso é muito bom. Bom, galera, só para introduzir um pouco a vocês o Guilherme, eu acabei que conheci o Guilherme por meio dessas, sabe, essas mídias digitais aí que acabam conectando todo mundo, que o pessoal fala muita coisa ruim, que a internet é ruim, só tem besteira. Bom, como vocês sabem, a gente pode encontrar muita coisa boa na internet, tem de tudo lá. E foi lá que eu encontrei o Dr. Guilherme, onde que ele estava junto ao Instituto Endurance, de uma galera muito ligada aos treinamentos de Endurance, né, as provas mais longas, e principalmente trail, né, Guilherme? Que você atua diretamente, e com muito estudo interessante para mostrar na prática como é que as coisas funcionam. Então, Guilherme, na sua visão, na sua vivência, já são quantos anos atuando diretamente com a fisiologia do exercício de forma acadêmica e de forma prática? Como é que você está aí há quanto tempo nesse mercado, por assim dizer? Rapaz, na área de treinamento, né, eu já formei quase trabalhando, né? Só que com preparação física de futebol, com um grupo especial aqui da Polícia Civil, essas coisas. Mas especificamente falando de como treinador de endurance, eu iniciei em 95 exatamente no triatlon, né? E aí aos poucos as modalidades foram se alternando. Eu finalizei meu mestrado em 2000, mas eu já era professor universitário antes, né? Mestrado em ciências fisiológicas. E aí a partir daí eu comecei a lecionar, vamos dizer assim, de forma mais direta. 2002 eu passei no concurso aqui da Universidade Federal, né, como docente nessa área de fisiologia do exercício. E aí até hoje, né, em alguma outra coisa a gente vai migrando de disciplina, então a fisiologia, o treinamento, a própria biomecânica para substituir um professor. Uhum. Mas tem aí pelo menos uns 20, 25 anos aí que eu ando nesse meio. Legal. Que o grande barato da educação física, né, essa questão do treinamento esportivo, é que todas as áreas estão interligadas de alguma forma, né? A própria fisiologia com a biomecânica, a parte até da nutrição, que a gente vai da bioenergética, o que a gente faz para o organismo funciona bem. Porque muitas vezes a performance é muita coisa junta, né? A gente não pode achar que a performance, o desempenho, por assim dizer, na corrida ou em qualquer prática, depende de uma valência só. E eu gosto muito dessa ideia do professor de educação física, que tem que ver tudo para elaborar o seu treinamento. Como que você vê isso na questão da sua forma acadêmica, no qual você teve o contato com a educação física e a forma prática? Isso ainda é, mesmo você tendo se aposentado, que eu vi recentemente, de treinar atletas e tudo mais, como que você vê a valência, essas duas, a parte do científico e da parte prática? Cara, excelente, excelente pergunta, por causa do seguinte, cara, na parte acadêmica, é uma coisa até curiosa, porque assim, vamos ser bem específico, treinar
é mudar um estado fisiológico de menos apto para mais apto, ponto. Perfeito. Isso é pensando só no lado físico, né? Esquece do técnico. Então, isso é treinar. Então, se treinamento é eu dar um upgrade no estado físico, no estado fisiológico, a primeira coisa que eu preciso entender é qual estado fisiológico eu quero mudar. Perfeito. E aí, entendendo disso, a gente vê quais os meios e métodos de treinamento melhores para mudar cada, né, estado fisiológico. Então, isso cria, na verdade, no meu entendimento, um casamento perfeito entre fisiologia do exercício e treinamento desportivo. Porém, eu não sei se o nome fisiologia assusta ou se na faculdade a fisiologia do exercício vem depois da fisiologia humana e a fisiologia humana ela não é, não tem um tão atrativa, né? Interesse grande pelos alunos, vamos dizer assim, né? E nem todos também pela fisiologia do exercício, cria um certo obstáculo acadêmico, onde várias pessoas saem para o caminho do personal trainer, saem para o caminho do treinamento ou preparação física, mas sem ter um bom entendimento da fisiologia do exercício, simplesmente porque não despertaram interesse ou não gostaram, ou seja lá o que for o motivo. Então, nós formamos alunos que têm uma noção de treinamento muito melhor que a noção de fisiologia ou o conteúdo de fisiologia do exercício, né? Porque eu falo que fisiologia do exercício é conhecimento, treinamento é arte, né? São, lógico, tem que ter conhecimento no treinamento, lógico, mas é diferente. E sim, quando nós... Pode falar. É para você dar uma base para a sua arte, né? Que linha você tem aqui dentro dessa maneira de ver o treinamento? Isso, e aí é uma coisa interessante, porque os ditos doutores teóricos, eles não conseguem muito visualizar isso e acham que falta ciência no treinamento. Uhum. Mas, longe disso, a questão é que talvez seja uma incapacidade de ver o treinamento como ele acontece. E eu falo uma coisa, para mim é crucial no meio do assunto, que é a seguinte: livro ou artigo são escritos em cima da perfeição. E eu falo muito isso. Até hoje, meus 50 anos aí, eu nunca vi um livro dizer que o atleta que eu treino, ele é casado e tem 3 filhos. E isso muda muita coisa no treinamento. Sim. Mas vai discutir com o pessoal do laboratório isso. Eles vão achar que você... Ah, mas na minha prática deu isso. Eles detestam essa palavra, né? É. Mas na minha opinião, o erro deles é não valorizar, vamos dizer assim, o princípio da individualidade biológica, que é espetacular, e a estatística, a ciência, trata o ser humano como média. E se trata como média, nós estamos fora da individualidade biológica. E aí entra um conflito nesse assunto, né? E aí, como eu vejo isso na prática, é uma grande maioria, vamos dizer assim, de treinadores que não têm o embasamento fisiológico que deveriam ter. São bons treinadores, né? Mas eu acho que falta talvez um saber um pouco mais do porquê daquilo que ele está fazendo, ou como que está sendo a melhora, e assim por diante. Vou aproveitar esse gancho para já a gente esticar um pouquinho mais a corda aí. Talvez, bom, primeiro, por que que o treinador muitas vezes ele não tem essa base fisiológica? Eu parto do princípio, eu acho que isso é uma regra geral no treinamento, é que quanto menos treinado é um atleta, mais treinável ele é. Então, a partir do momento em qualquer coisa que ele vá realizar ali naquele instante, até um bom período do treinamento dele, ele vai ter resultado. E um treinador, um professor muito ligado em resultados, ele pode até não saber da onde que está vindo esse resultado, mas ele está entregando resultados para a pessoa. Até que isso para, muitas vezes, no que a gente tem aí dentro de um parâmetro grande na corrida, que é o alto número de lesões que a gente encontra aí. Cerca de 80% dos atletas se lesionam. Então, nesse sentido do qualquer coisa que eu faça no começo, qual a condição fisiológica? E a gente parte do princípio também que você bem destacou, né?
na mudança de aptidão de um atleta. De primeiro você tem que conhecer como é que é o atleta e que tipo de estresse eu quero promover nele. A importância disso, desde a base do atleta, para ele ter uma noção de como que ele tem que modificar essa digamos, homeostase do organismo dele, né? Esse impacto pode ser maior ou menor em que magnitude dessa ação fisiológica? Que tipo de impacto pode ser o estressante? Só para simplificar aqui, que eu já me delonguei demais nesse negócio, qualquer um faz e vai ter resultado. Eu quero chegar justamente nesse pessoal que se lesiona. Qual é o principal impacto fisiológico que as pessoas podem ter no organismo dela que podem levar a uma lesão? Bom, então vamos lá. Eu acho que primeiro, a grande diferença, né, uma das diferenças nesse assunto é a seguinte. Todos nós sabemos que volume, intensidade, para treinos intervalados, densidade, duração da carga, o tamanho da carga, são tudo componentes de sobrecarga. Perfeito. Porém, como cada uma delas em magnitude provoca estresse no organismo. Então, um exemplo prático. Se a pessoa vai fazer um treino de 10 quilômetros a 12 por hora, 5 por quilômetro, nós vamos dar uma sobrecarga de 10% no volume. Então, quem correu 10 a 12 por hora vai correr 11 a 12 por hora e não vai ter problema, vamos dizer assim. Agora, se o cara correu 10 a 12 por hora, e outro treino, ele vai ter que correr 10 a 13,2 por hora, é uma diferença absurda. Então, isso quer dizer que a sobrecarga intensidade, ela estressa muito mais o organismo que a mesma aplicação da sobrecarga volume. Então, esse é um primeiro ponto, né? Importante. Por quê? Porque isso faz com que o progresso do treino, e tem uma lógica lá dos treinamentos antigos, né? Que primeiro, hoje está essa onda do HIIT. Isso é meio inconsequente, né? Mas tudo bem. Mas primeiro tem que ter uma base. E Desagrada essa um pouco, base, né? essa base, ela é justamente para eu suportar mais um HIIT sem ter enjoo, pensando em melhora de equilíbrio ácido básico. Eu suportar melhor o número de tiros, vamos dizer assim, porque eu tenho um cardiovascular mais desenvolvido por causa do treino contínuo anteriormente, recupero mais na recuperação, e já cheguei naquele estágio com uma adaptação óssea, articular, tendinosa, também vindo de uma progressão. Isso, infelizmente, não acontece. Na minha visão é, quanto menos estudado for o treinador, indo para o lado até de ser leigo, ou o atleta não ter treinador, menos desse conhecimento ele vai saber e, consequentemente, mais errado ele vai aplicar. Bom, hoje existem N pesquisas dizendo que, apesar da intensidade ser uma carga mais estressora para o organismo, ela é estressora de forma aguda, ou seja, se eu aumento a intensidade, o momento do treino fica mais difícil. Mas não quer dizer que eu demore mais a recuperar, E outra, não quer dizer que o estresse ósseo seja também maior. E aí, hoje, o fator principal que a gente está vendo em aumento aí da incidência de lesões, é lógico que a quantidade de pessoas que estão correndo, pedalando e se exercitando aumentou absurdamente. Mas é, primeiro, o aumento rápido do volume, porque é fácil, não cansa aumentar o volume, então todo mundo aumenta. E segundo, no caso de corrida, tem uma alta incidência com lesão quando o volume passa de 70 km por semana. Tem trabalhos aí que mostram que aumenta, muda muito a inclinação, vamos dizer assim, da curva de lesão. Interessante a lembrar, são as etapas fisiológicas do nosso organismo que ele responde, a adaptação responde de uma forma diferente. O sistema cardiovascular responde a um estresse de uma forma, em uma certa velocidade, o sistema ósseo muscular tendinho em outra. E muitas vezes quando a pessoa está começando a corrida, o coração já responde melhor, então eu tenho mais ar para correr.
Então acaba aumentando a intensidade, volume, tudo mais, mas o osso e o músculo não estão ali preparados para a porrada, né? Exatamente. E hoje, com o meio social, né, cara? O cara é corredor de 5 mil hoje, meia maratona ano que vem e já termina o ano com maratona, entendeu? E aqueles Nesse caras aí não é a maratona de São Silvestre, não é a maratona de 42 mesmo. O difícil está sendo desacelerar, puxar, falar calma, calma. Tem um grande treinador, o Joe Frio, que ele fala que os primeiros 5 anos do treinamento é só a base para o endurance, né? Depois dos primeiros 5 anos é que a pessoa vai começar a poder puxar mais, arrochar mais o cabo. Como que você vê essa questão do tempo, da maturação no treinamento, né? Nas questões fisiológicas? Olha, eu vejo assim, infelizmente, isso daí, lógico, está muito acelerado. Então, vou te dar alguns exemplos. Primeiro, nós temos aqui na cidade um atleta que foi muito bom de mountain bike, né? Foi campeão brasileiro amador de mountain bike, né? De maratona. E ele foi para o lado da corrida. Aí eu passei a treiná-lo, principalmente para correr na Serra do Rio do Rastro, lá, uphill, né? Inclusive, ele é o Lendas da Serra, lá, é o que subiu mais rápido até hoje, lá, os 18 quilômetros finais. Porém, como ele veio do mountain bike e iniciou a correr, os primeiros 2 anos ele não conseguia correr mais do que 30 quilômetros por semana, porque machucava. Por quê? Porque o atleta de mountain bike não bate o pé no chão. Então, ele tem um cardiovascular e respiratório, vamos dizer, absurdo. De já falar assim, cara, primeira corrida do cara, 5 mil, 17,30, sem correr, entendeu? Aí, pô, começa a treinar ali com 20, fazia dois treinos por semana, já baixou de 17 para 16,50, Um né? motor de Ferrari para uma carcaça de fusquinha, mais ou menos. É mais ou menos isso, entendeu? Então, esse é um ponto, porque o cara é altamente treinado, é naquilo que ele faz. No outro esporte, é lógico que ele leva o coração e tarará, tarará, mas ele se torna sedentário em alguns lugares do corpo. Isso é Sim. importante. Então, a progressão tinha que iniciar lá de trás, né? Um segundo fator, e aí está bem do meu meio hoje, que é o treino, que é os organizadores, eles conseguem, infelizmente, desvalorizar até as próprias provas dele. Por exemplo, Indomit Baú, o ano retrasado, foi seletiva de Mundial, 50 quilômetros. Aí o organizador lança o 80. E aí aquele desafio do 80 para lá, para cá, o pessoal já não se inscreve no 50. Porque no meio social, ser ultra, é superação, isso daí está atropelando. A ideia E do para piorar, melhor, né? e para piorar, os jovens, a seleção brasileira juvenil, no último Mundial, treinei 5 dos 9 que foram para o Mundial, sub-23, vários. Estão querendo fazer prova de 50 quilômetros, cara. Menino com 21, 22, 23 anos. E 50 quilômetros no trail é 5, 6, 7 horas. Pancada. Entendeu? Então, assim, e aí eu passo do chato, porque eu falo toda vez que eu tenho oportunidade. Falo, tá errado. Até porque nunca vai ser bom, porque vai chegar lá não na velocidade que deveria ter chegado. E aí vai ser sempre aquele cara resistente que vai ganhar quando os outros quebram. Porque se não quebrar, ele não ganha, porque não tem velocidade. Perfeito. Aí você acabou de me dar um outro gancho. É um dos princípios que eu sempre falo para meus alunos e para as pessoas que estão treinando. É uma questão de você buscar ser antes veloz para depois buscar a resistência, né? Isso a gente vê muito na própria questão prática dos grandes campeões de endurance, Mo Farah, Kipchoge, Bekele, todos os antes que pista, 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 velocidade para depois trabalhar a resistência. Como que a fisiologia explica isso? Tanto no, na composição, né, da maturação da estrutura, quanto do própria capilarização, a chegada de oxigênio e outras coisas para isso. Bom, primeiro, se nós estivéssemos falando de uma velocidade que é aquela do Bolt, por exemplo, que ela é neuromotora, ela é precoce, né? Porque a capacidade neuromuscular nossa matura e começa em decair, vamos dizer assim, anterior à nossa capacidade aeróbia. Então, grandes velo, por exemplo, Lee for Christie, quando ganhou, foi o único, se não me engano, campeão olímpico acima de 30 anos. Não sei se o Bolt aposentou, já tinha 30 ou não, não lembro. Mas são provas onde os melhores são abaixo de 30 anos. O que nós não costumamos ver, raras exceções de algum africano, mas mesmo assim é raro,
abaixo de 25, 28 anos ali na maratona. De vez em quando tem um de 20 lá, mas é exceção, né? Esse é um ponto. Agora, a velocidade aeróbia que a gente fala, ela é dependente de estruturas fisiológicas, vamos dizer assim, que elas começam a decair, por exemplo, frequência cardíaca máxima. Ela, quanto maior num teste ergométrico, melhor, porque maior vai ser meu débito cardíaco, mais oxigênio eu mando para o músculo. O que o pessoal confunde é que num treino submáximo, quanto mais baixa ela tiver, melhor, perfeito. Mas o atleta que tem uma frequência cardíaca, ambos com a idade parecida ali, um tem 200 e o outro 170, cara, o que tem 200 vai ter uma vantagem enorme. Ele tem 30 batimentos por minuto a mais. Você entrou numa polêmica muito grande agora, né, Guilherme? Porque as pessoas acham que estão ficando melhor condicionadas, estão melhores porque o coração já não sobe mais, né? Estou fazendo aquele esforço e meu coração já não sobe mais. Eu estou correndo ali, tá ótimo, tá bom. Mas isso, muitas vezes, a gente entra em outro componente que está ligado juntamente com a fisiologia, que é a psicologia. Como que você vê isso, essa ligação dos dois, o psicológico com o fisiológico? Eu vejo, putz, extremamente importante, né? Porque, assim, hoje, eu trabalho, gosto muito de trabalhar com pace, por exemplo, né? Com estratégias de pace, ou com... eu gosto do controle. Então, assim, eu acho que o atleta, se ele tiver condição de ter monitor de frequência cardíaca, junto com o GPS qualquer, e ainda trabalhar a percepção de esforço para cruzar dados, eu acho isso interessante. Por quê? Porque vai melhorando o autoconhecimento. No trail, o que mais vale é a percepção de esforço, porque o pace não sobe e desce, aquelas coisas lá, não dá para usar. A frequência daria. Aí o pessoal vem e fala assim, ah, mas a frequência varia conforme emocional, temperatura, blá, blá. Eu falo, eu sei. Mas justamente sabendo das limitações, é que eu consigo usar bem a frequência. Porque aí o resultado que está me dando, eu sei interpretar se está quente ou se não está. Eu sei se eu estou subindo ou se eu estou descendo. Entendeu? Eu sei se eu tive uma noite boa ou ruim. Sim. Então, tem as limitações? Tem. E dentro disso, a questão emocional, ela é extremamente importante porque ela altera um dos nossos controladores de esforço, que é a frequência cardíaca. Então, eu tenho que estar muito ciente disso, né? Quanto mais importante for a prova, logicamente, esse componente é maior. Ou quanto mais curta for a prova. Você pode estar nervoso por disputar uma seletiva de Ironman, por exemplo, para ir para Kona, mas você está nervoso pela importância da prova, não por errar a largada. Uhum. Você tem 8 horas, 9 horas, sei lá, para buscar o tempo. Diferente dos 100 metros, que se você errou a largada, acabou. Entendeu? Então, todo esse componente de resposta antecipatória, que é neural, é maior em provas menores e é maior onde a responsabilidade sua, vamos dizer assim, é maior. Então, esse também é um ponto chave. E isso dentro do pace, a gente precisa conhecer principalmente a questão do esforço, porque chega um momento da prova, que é chamado de score de perigo, apesar de não se usar muito isso no Brasil, mas chega um momento da prova que passa na cabeça de todos os atletas. Eu estou no quilômetro tal, faltam tantos. Eu aumento o ritmo, diminuo o ritmo ou mantenho o ritmo? Todos passam por isso. É fato. E isso é psicológico. Sim. Porque você tem que fazer uma leitura do que você está sentindo e daquilo que você sabe que vem pela frente. Porque se for uma prova lá dos 10 quilômetros do Gonzaguinha, que é plano em Santos, beleza. Eu estou no 7, falta 3, é 3 planinho. Agora, você vai competir na Serra Fina, faltam 3 quilômetros, vai demorar mais de uma hora para acabar. Entendeu? Então... isso vai muito ao encontro do que o Tim Noakes e o Marcora pregam, né? Sobre o Tim Noakes, o governador central, e o Marcora, sobre a questão da relação do cérebro comandar o esforço, né? E ele liberar a energia. E esse conhecimento sobre o local que te dá aquele entendimento para o cérebro. Porque o cérebro, ele não entende distância, né?
Ele não consegue mensurar o negócio que ele não consegue. Ele tem um tempo ali para acabar, ele, você consegue, dentro da sua percepção, saber se, pô, eu aguento mais 30 minutos desse jeito, eu não aguento 30 minutos desse jeito. Se você já vira a sua chavinha ali na cabeça, já tendo conhecimento do esforço no qual você tem que passar ali, né? E aí entra muito a questão dos dados que você colocou, que tudo, para mim também, eu sou desses caras fanáticos por dados, tá? Eu tenho Stride, eu tenho o GPS com a frequência para ver a oscilação vertical para um lado, para o outro, mas eu não deixo de perceber o meu corpo, porque é sempre a continha que eu faço na prova, é justamente essa. Quanto é que falta para acabar? Dá para apertar? Não dá para apertar? Isso é muito Exato. interessante, né? Como que o cérebro manda na parte lógica. É que ele sobe e desce na prova, e esse score de perigo. Como é que você passa assim para a gente de uma forma simples, para as pessoas fazerem a conta? Que eu vi lá no seu curso que você passou, lá fez umas continhas, só para passar para a galera aqui como que eles podem fazer para mensurar. Isso. E na verdade é mensurável mesmo, é uma conta, né? E a conta do score de perigo é a sua percepção de esforço naquele momento multiplicado pelo quilômetro que você está em relação a quanto que tem na prova, né? E aí, quanto maior essa conta, vamos dizer assim, maior o perigo. Quanto menor essa conta, menor o perigo. Na verdade, por quanto está faltando, né? Então, se o score der alto, é porque a percepção está alta e está faltando muito. Se o score der totalmente baixo, é porque a percepção está baixa e está faltando pouco. Só que isso sai em número. Então, é uma coisa interessante. E outra, dentro ainda da psicologia, é que, independente de ser exercício máximo ou até uma caminhada de trekking, nós temos um limite de tolerância, né? É um limite de tolerância sensorial, que nada mais é o seguinte: até onde eu estou inclinado a sofrer. Porque tem hora que a gente resiste muito, porque o potencial motivacional nos faz seguir naquilo ali. Então, dá um exemplo. Você pode seguir, você pode suportar uma percepção de esforço 9 a 10, de 0 a 10, sei lá, durante 20, 30, 40 minutos, porque, cara, é a prova da minha vida, eu estou ganhando e ninguém vai me passar. Mas num treino, talvez uma percepção 7, você não quer por meia hora naquele dia. Você fala assim, cara, eu não estou motivado para sofrer disso aqui hoje. Então, querendo ou não, tudo passa por aqui, ó. Tudo passa por Essa é a questão. a primeira Tudo passa base pela cabeça. dentro do nosso método Corrida Perfeita é a questão da consciência, né? Você estar consciente sobre essas coisas. Porque, por exemplo, eu para fazer conta em prova, se eu fosse trabalhar com score de perigo, quantos quilômetros falta, quanto que para. Eu não consigo fazer conta nenhuma, eu fico fazendo a conta a minha prova inteira. Ah, falta tanto, não sei o que, eu tô quanto. Me falta tanto, eu não consigo fechar nunca essa conta. A conta tá ali, eu fico só percebendo que eu tô. Eu tô meio que assando, digamos assim, borbulhando ali dentro e vou fluindo. Mas eu tento perceber minha perna, como é que a perna tá respondendo, né? O que que isso tá acontecendo? E você falou de uma coisa que eu gosto de levar também um gancho, que é do que a gente faz no pequeno, a gente faz no grande, que o esporte é um grande ferramenta, né, de transformação da nossa vida, que é justamente o propósito. O propósito faz você aguentar, como você falou, uma prova grande ou uma prova pequena. Por quê? O que que eu estou fazendo aqui? Isso vai te fazer segurar. E você ter conhecimento sobre o porquê, a razão pela qual você está dando aquele passo, você está esticando a perna, isso funciona muito, né, para você ir Sim. além. E como é que você trabalhava? Você formou muitos campeões, especialmente no trail aqui no Brasil. Qual era o grande gancho para esse treinamento mental? Você tinha alguma estratégia que você trabalhava com eles ou você deixava isso bem aberto a eles? Cara, cada um tem um próprio perfil, e isso é uma coisa curiosa, né? Por exemplo, eu tenho, por causa aí da questão do treino e coisas engraçadas, eu treinava atletas que iam para a mesma prova para um ganhar do outro. E aí era um tratamento, logicamente, né, bem individual. E teve vezes de eu virar para um atleta, por exemplo, e falar assim: cara, você vai competir aqui no Paraná, no Morro dos Perdidos, que é uma maratona importante que tem no trail lá, Maratona dos Perdidos. E o fulano, o Cleverson, que é um atleta que eu treino e treinava, ele é o Fantasma, ele mora aí, ele treina nessa circuito da prova e ele é o recordista atual da prova. Então, o que é que você tem que fazer? Segue ele, cara.
Aí, beleza. Aí eu tô lá no quilômetro 10, passa o Célio, que é isso que eu tô falando, passa uns 3, 4 minutos, fantasma. Aí, no final, fantasma em primeiro, Célio em terceiro. Aí eu fui conversar com ele, falei, Célio, o que que você fez, cara? Falou, não, achei que o ritmo tava fraco, aí dei uma forçada. Falei, como é que o ritmo vai estar fraco, cara? É um Esse recorde. daí é um ponto. Aí, agora esse ano, foram correr em São Bento do Sapucaí, 80 quilômetros, né, do Indomitable. Fantasma contra o Célio. O Célio mora no baú. O que que o fantasma fez? Correu o tempo inteiro do lado do Célio, faltando um pouquinho, ele saiu e ganhou a prova. Então, um consegue executar perfeitamente uma coisa, outro não. Um é para correr na frente, o outro corre só estudando os adversários. Uma coisa importantíssima, estuda o trajeto. Ele sabe onde tem subida, sabe. Isso é um ponto crucial que eu vejo para qualquer esporte, né? Agora, Saber o que dentro vai do lado. Hã? realizar, né? É saber o que vai realizar. É para justamente Nossa. dar aquele conforto cognitivo de saber aqui eu aperto, aqui eu relaxo. Dentro do esporte, um cara que fazia isso de forma primorosa, o Leandro Macedo, ele marcava com uma garrafinha d'água 50, 50 metros, ele sabia onde que tinha que apertar, onde é que tinha que relaxar, para justamente na cabeça dele, é ali que eu aperto. É, ainda discutido aí, né? Que talvez foram ainda, né? Apesar de terem novos aí, muitos bons, mas talvez Leandro Macedo e Alexandre Manzan tá para nascer de novo. Ah, tá. É. Aí a gente entra no outro gancho. Aproveitar aqui que a gente vai ter um bate-papo muito interessante. Eu quero saber a sua opinião sobre isso. Estamos próximo ou já atingimos o limite fisiológico da performance humana e agora no momento estamos só na performance tecnológica, ou seja, não é o corpo nem o treinamento que está evoluindo, e sim a tecnologia de suporte à prática. No caso da corrida do tênis, no caso dos treinos de pista, como a gente viu agora, Mofarra bateu o recorde da hora, mas aquele tênis dele era bem diferente do tênis do Rei. E aí, será que foi o tênis que bateu o recorde? Como é que está esse negócio para você? Eu vejo que quem iniciou isso, vamos dizer assim, foi a Fórmula 1, né? Chegou até um ponto com aquela suspensão eletrônica que todo mundo falava, acabaram os pilotos, ninguém ganha no braço mais. E isso depois, né, no nosso meio, vamos dizer assim, a própria roupa da Speedo, quando a Speedo teve que dar para todos os nadadores, né, porque senão seria doping na Olimpíada. E você vê que depois retiraram. E o que que aconteceu? Os tempos deram uma regredida, né? Isso eu vejo, então, que tanto o Mofará agora como o Kipchoge no sub 2 horas, com certeza tiveram uma influência do tênis. E, na minha opinião, nenhum dos dois faz aquilo que fizeram se for com um tênis dito normal, vamos dizer assim. Até porque já está provado a eficiência da plataforma de carbono lá em benefício de 4%, né, na economia de movimento. Então, isso já está cientificamente provado, né? A questão é isso vai seguir sendo permitido por questão de ser doping ou não, na questão de é acessível a todo mundo, porque tem que ser, né? Esse é um ponto importante. Mas eu acho, achismo, tá? Que o nosso limite, ele nunca vai ser alcançado. Porque eu acho que de gerações em gerações nós vamos aprimorando realmente. Então, eu vou inventar aqui, o André Agassi casou com a Steffi Graf, tem filho. Se esse cara quiser ser tenista, filho, Deus livre. Será que vai ser o Federer? Eu acho difícil, É, boa, boa. hein? Mas vamos lá, pegando esse gancho, que é outro ponto que eu acho que é fundamental, que a gente ainda, em termos de fisiológico, de performance humana, uma coisa que a gente não pode descartar é o treinamento. São adaptações Sim. do treino, a própria questão da busca de um movimento, a aplicação do movimento mais eficiente, a aplicação de um treinamento mais eficiente. Você falou há pouco da questão do músculo em si, dele ter uma idade fisiológica para aplicar bem a potência, o sprint ali, principalmente nos 100 metros rasos. O músculo é músculo, tanto na corrida quanto na piscina. E a gente vê hoje o Nicolas Santos, está com 39, se eu não me engano, ou 37, ele competindo ainda em nível mundial no borboleta ali nos 50 metros rasos. Então, será que existe ainda um gap no treinamento? Tanto da explosão, tanto do movimento que possa ser aplicado para melhorar a performance. Porque a performance a gente não pode ficar só no fisiológico, né? É uma estrutura mais ampla que chega até lá. Como é que você vê isso?
Eu vejo o seguinte, no caso dele, né, da natação aí na do borboleta, é um nado extremamente técnico. Então, isso favorece, né, a longevidade do atleta, e inclusive ele tem uma chance, vamos dizer assim, de ter uma otimização técnica maior até com o avançar da idade, porque querendo ou não, uma idade nova pensando nesse assunto, né? Mas fisiologicamente, para o tipo de prova que ele faz, ele não está no auge fisiológico mais. Se ele tivesse essa maestria técnica que ele tem hoje, há 10, 15 anos atrás, que vamos supor que seria o mesmo nível de treinamento, ele teria o mesmo vigor físico, ele nadaria mais. E isso é um pouco diferente, porque das três modalidades, vamos dizer assim, que nós temos principais, que é natação, ciclismo e corrida, seja triatlon ou não, a natação ela é absurdamente mais técnica que as outras. É lógico que correr tem uma técnica fantástica, pedalar um pouco tem técnica, mas um pouco menos, porque o pé está preso ali. Agora, igual a natação, né? A natação tem até de quem, por exemplo, correr, certo ou errado, mas todo mundo corre. Nadar tem gente que nem nada. Isso é verdade. Então, a importância técnica dentro do 100% da performance da natação é muito maior que dos outros dois esportes. Sim. E a Né? gente Eu vou pode, para esse lado aí. nessa questão técnica, a gente pode ver no ciclismo uma grande mudança que houve no UCI, né? O banimento de vários recordes por conta da bicicleta, tecnologia. Eles pegaram os últimos. Só, não vale mais, é só nessa bicicletinha aqui que vale. E um grande ponto da técnica no ciclismo que a gente pega muito, que houve nesses última década, eu acho, no começo dos anos 2000, que foi a questão do bike fit, né? Que é o ajuste para você causar menos drag, né? Um arrasto menor, que é a mesma situação na água. A questão da água está te impedindo ali, por isso você necessita dessa técnica. E no ciclismo você vai se encaixando num padrão de movimento no qual você vai causar um menor arrasto. Outro dia eu estava vendo o documentário do Lance Armstrong, não sei se você chegou a ver, o último, né? Mas as imagens do Lance estão aí, né? Ele batendo, ele ganhando lá no. Depois a gente vai entrar na parte do doping, tá? Boa. O gancho do Lance. A posição do braço dele muito aberta, então aquela potência toda que ele fez naquele dia poderia ter sido muito melhor se ele tivesse uma posição mais adequada, né? Então o motorzão tá lá. Então aproveitando esse gancho que a gente falou de técnica, de movimento em si, eu ainda vou te apertar um pouquinho na biomecânica da corrida, porque é a área onde a gente começou explorando a corrida perfeita. Para você fale o que que você pensa sobre isso, né? Sobre a técnica disso. Ah, mas vamos agora logo, depois a gente vai pro doping do Lance. E aí, o que que Sem você acha problema. do movimento da corrida, o natural? Você tem que buscar uma certa noção de espaço, centro de gravidade, trabalhar com a gravidade, ou se é simplesmente corre com a mente tranquila? Primeiro é o seguinte, e é curioso, né, a nossa colocação como, vamos pensar, todo mundo treinador. Todo mundo hoje cresceu muito, apesar de algumas pessoas aqui no Brasil ainda não gostarem muito ou não aceitarem muito a influência do treino de força, seja academia ou outro, na performance de corrida. Então, tem alguns que são do contra, tem os motivos deles e pronto. Mas, independente disso, quando a gente fala em fortalecimento, nós falamos em agachamentos, em afundos, em saltos e lararara. Mas o curioso, cara, é que quando a gente corre, a única parte do corpo que bate no chão é o pé. E raramente alguém fortalece o pé. A gente pode fortalecer a panturrilha, Sim, mas o pé, quando eu falo ali, né, grande dos calor das faces. flexores, quase ninguém faz. Então, esse é um ponto importante ali. Por que que eu falo isso? Porque no momento que a pessoa desenvolveu uma força ou uma resistência de força também nessa musculatura, hoje está bem descrito que a pisada de médio, né, a antepé, elas são relacionadas à performance melhor que aquela entrada de calcanhar, vamos dizer assim, de retropé. Por quê? Principalmente pela melhor utilização do ciclo a longa e curta, já que, né, a musculatura dos sóleos do gastrocnêmio já usaria um potencial elástico aí nessa fase. E Então, esse é um ponto. Pensando em desempenho, existe nesse
nesse assunto nosso aqui, falando do pé, existe um tipo de pisada que é melhor do que a outra. Apesar do que tem N campeões com qualquer tipo de pisada, como tem em todas as outras coisas. Tem gente que foi Mr. Olímpia fazendo musculação rápida e Mr. Olímpia fazendo série slow. Beleza. Agora, partindo de um ponto que isso não era muito usado no Brasil, as pessoas tinham uma pisada mais de retropé e passaram, pelo menos na minha cidade, virou febre, né? O que aumentou muito foi a incidência de lesão, por falta desse fortalecimento que não tinha, e as pessoas usaram uma progressão errada, porque já saíram para correr várias distâncias, né? A progressão aumentava, né? É, exato. E uma coisa interessante é que, pensando não em desempenho agora, mas na questão ortopédica e médica, o tipo de pisada, quando muda, ele não diminui a lesão, ele simplesmente muda o local da lesão. Por quê? Porque não foi feita uma progressão suficiente para isso. Então, aí nós temos uma questão. Por quê? Porque o tênis influencia muito isso daí, e tem um trabalho muito interessante onde os voluntários mudaram o tênis de um dia para o outro, e a pisada mudou de um dia para o outro junto com o tênis. Então, isso é extremamente importante, porque não dá tempo de ter adaptação óssea. E se o tipo de pisada muda do dia para a noite, a lesão vai vir se você não programar essa mudança, né? Então, esse é um ponto. O outro ponto curioso aí da técnica é que também nós estamos um pouco, não vou dizer moda não, porque tem pesquisa em cima disso, a questão da frequência de passada, né? Então é um pouco discutido frequência ótima de passada. Modinha desde o Jack Daniels, né? Desde 86, né? É, mas é porque as coisas demoram a ser traduzidas, vamos dizer assim. E aí, aqui no Brasil, né? E aí tem a questão do seguinte, cara, é lógico que também é um fator importante, e isso tem em todos os esportes. Se você pega aí o ciclismo, tem muito tempo já curva, 60, 70, 80, 90 e RPM, para determinar qual que é o menor custo, qual que é a melhor eficiência, aquelas coisas. Agora chegou na corrida. Então, o que, que eu vejo também na prática? Algumas assessorias estão pegando todo mundo para tentar mudar a dita frequência de passada. E aí que entra um ponto importante, porque na minha visão é aí que entra o princípio, por exemplo, da individualidade. Se vale a pena, exemplo, Michael Johnson, lá, campeão dos 200 metros e que foi dos 400, meio pato. Corredor será pato, que tentaram mudar a mecânica dele? Ou falaram assim, cara, ele corre esquisito, mas vamos deixar desse jeito. O problema foi que ele ensinou um monte de gente a correr esquisito, né? E ninguém foi ser campeão depois. Exato. Então, assim, eu não, é uma discussão profunda essa dentro de técnica ou estilo. Sim. Até que hora passa de ser técnica para ser estilo? Entendeu? E eu parto com uma noção bem, acho que mais fácil da gente trabalhar. Existem as questões biomecânicas que são indiscutíveis quanto às próprias questões de alavanca do corpo. O eixo, sim, perfeito. Onde você vai... O impacto de ser uma ação que vai passar pelo seu corpo, você vai ter que absorver esse impacto de alguma forma. E quanto mais você mobilizar essas articulações, o corpo inteiro, você vai mais trazer esse impacto para ser absorvido pelo músculo, onde o músculo tem uma adaptação muito mais favorável do que adaptar o osso, né? Digamos que aquelas pancadas secas, por assim dizer. E um ponto é o certo ou errado. O que é o certo ou errado? Correr de retropé é errado? Bom, se a sua ideia é ir de um ponto A ao ponto B, você está com dor de barriga, quer ir para lá, quer chegar aqui, você está deslocando sem ser o duplo contato com o pé no chão, do ponto A ao ponto B, você está correndo e é certo, você atingiu o seu objetivo. Agora, o que, que vai acarretar nesse movimento que você vai fazer, que você vai executar, que eu acho que é o ponto principal, que a gente bate de novo na questão da consciência, né? Pô, sim, vou trabalhar no médio pé, ou então vou entrar aqui agora com a ponta de pé, o que, que vai acontecer com o meu corpo? Ah, vou exigir mais do meu gastrocnêmio, eu vou exigir mais do sólio, eu vou trabalhar qual músculo que eu não venho trabalhando. Porque é justamente essa adaptação que é o fundamental. É o sentido para onde você quer ir, né? O certo e o errado vai estar muito ligado a isso. Eu quero evitar lesão. Como é que eu evito lesão? Ah, controlo bem meu volume, a intensidade do meu treinamento. E quando a gente para pensar nisso, né? Porque o estresse do corpo, ele é um estresse geral, né?
o corpo ele vai estressar com volume e essa carga que você aplica de acordo com a sua técnica pode ser aumentada ou diminuída, né? A questão do overstride, de você colocar o pé mais à frente do seu corpo, isso, a carga absoluta sobre o seu corpo, você vai estar sustentando muito mais o seu corpo, você vai estar gerando um estresse maior no seu corpo, dentro do mesmo volume, dentro da mesma intensidade no qual você está aplicando ali. Então, muitas vezes, a falta de preparação para o corpo, você não trabalha, você acaba se lesionando. E aí que vem um ponto, você que é um treinador bem antigo, para assim dizer, porque em 95 eu ainda tinha meus 13 anos, estava comemorando o título do Botafogo ali, ó. Você já estava na labuta vendo o pessoal. E eu, como jovem, vindo na educação física, eu vi algo que era muito comum, que era os treinadores se preocuparem apenas com a frequência cardíaca, com o treino intervalado, treino longo, vamos melhorar o seu VO2. Aí que eu queria chegar. O VO2. A necessidade real de um atleta amador saber o VO2 dele ou pensar em simplesmente aumentar o VO2, ter como objetivo de vida para ser um bom corredor, eu tenho que ter um VO2 alto. Bom, primeiro só para falar uma coisa rapidinho antes aí do a questão é que você tocou num ponto importantíssimo aí. Se eu entro, vou voltar na pisada rapidinho. Se eu entro de calcanhar, eu eliminei a ação muscular do sólio gastrocnêmio e o impacto já inicia pelo joelho. Isso. Então, eu pulei a primeira articulação que poderia iniciar amortecer o processo. Então, esse é um ponto crucial. Você não dá Quando a trabalho gente com o arco inicia plantar, né? Que a gente vai lá para baixo, você não trabalha nem o arco plantar, com o arco plantar já trabalha. é Exato, exato. Então, assim, aí por isso a própria canelite já tem muita relação com a corrida de calcanhar. É lógico que, para quem não está adaptado e vai correr de antepé, o tendão do calcânio sofre porque é o tendão da panturrilha, né? Ponto. Agora, relacionado ao VO2, é uma coisa curiosa. Por quê? Porque antes, vem lá do Kennedy Cooper, isso, né? O famoso teste de Cooper, de 12 minutos. E pegamos tanto o nome dele que era o normal do ser humano. Eu vou sair para fazer um Cooper. Quer dizer, o Cooper já estava feito há muito tempo. É Mas genético. vamos sair para fazer um Cooper aqui, vamos sair para fazer um Cooper ali. E era correr para aumentar o VO2. Ponto. Uma coisa interessante. Essas corridas eram corridas de meia hora, 40 minutos, 50 minutos, uma hora, que se expressam numa velocidade que é relativamente um pouco longe da intensidade do VO2, né? Mas não se fazia tanto treino intervalado ou quase nada, exceto corredor mesmo, né? Mais elite. Os outros não existia, né? Esses métodos para eles. E por que que eu falo isso? Porque o VO2 ele ainda é um fantástico índice para medir aptidão, para medir saúde cardiorrespiratória e metabólica. Ponto. Porém, viram que, com o progresso aí de outros testes e outros métodos, que ele é excelente para separar atletas de níveis completamente diferentes. Então, quem tem VO2 30 perde para quem tem VO2 45, que perde para quem tem VO2 60, que perde para quem tem 80. Beleza. Agora, quando a gente junta os grupos, e coloco, aqui só tem de 60 a 70 de VO2. Quem vai ganhar os 10, os 21 e 42? Não dá para saber. Então, esse é um ponto primeiro. Aí diminuiu a importância do VO2. E aí foram ver que a VAM, que eu chamo de VAM, né, velocidade aeróbia máxima, ou a VVO2 máximo, acaba sendo hoje ainda a variável mais importante para ver e para predizer desempenho. E isso é uma coisa interessante, que eu defendo muito, que é quando eu faço teste, que é o desempenho pelo desempenho. Eu vou ser bem sincero, meu mestrado em fisiologia, sou doutor em bioquímica, né? Mas é difícil falar que eu sou contra, mas não necessita atletas de performance, na minha opinião, se envolver com essa alta fisiologia de teste de lactato de pista. Teste ergoespirométrico em laboratório e tal, tal, tal. Por quê? Esse lactato de pista é o teste direto, né? Tirando o sanguinho do dedo. Sim, não, porque o. Não, beleza, ou de laboratório. O que eu quero dizer é o seguinte: na minha visão, não precisa medir ou avaliar o VO2 diretamente,
e nem retirar sangue para fazer a curva do lactato. Por quê? Porque isso foi importante no início, lógico, para criar o conhecimento, para criarem testes indiretos validados por esses testes, e que hoje não precisa mais. Então, assim, ninguém corre a 54 mililitros. Você Não, corre a 12 por hora, 15 por hora, 18 por hora. Certo? Ninguém corre a 5 milimol, 3 milimol, 4 milimol. A mesma coisa. Então, por causa disso, eu, pelo menos na prática, e falo isso muito na faculdade, trabalho só com teste indireto. Por legal. quê? Porque é o desempenho pelo desempenho. Por exemplo, eu vou treinar um corredor chutando de 10 quilômetros. Para que que eu vou fazer teste de VO2 e limiar de lactato para predizer o desempenho dele? Ah, eu faço um de 7 quilômetros. Se ele corre bem 7, ele vai correr bem 10. Não tem. É o desempenho pelo desempenho, entendeu? Isso E é bem aí eu sei que no interessante. meio aí tem gente que não gosta muito, né, que É porque dessa acaba que. conversa minha. Vou botar aqui um entre aspas aqui. Tem gente que está me vendo, mas tem gente que não está nos vendo, está só vendo. É que você vai para a prática, né? Você está meio que queimando o trabalho dos caras, em aspas, tá? Por favor. É, entendi, entendi. Às vezes é o trabalho da vida do cara. Pô, meu trabalho da minha vida não vale nada. Uma das coisas que eu gosto muito, e que isso a gente aprende treinando e tanto treinando atletas como treinando a si mesmo, é que muitas vezes a ciência ela não consegue ainda explicar a própria prática, né? E por isso que é muito importante você ter a prática para conseguir explicar muitas vezes a ciência, fazer um caminho inverso, né? Ah, está acontecendo isso, estou praticando, pode acontecer isso e tudo mais. Dentro dessa questão das zonas, Guilherme, Boa. existem inúmeros protocolos. Existem inúmeros. É basicamente uma zona, né? Esse negócio. Pô, a minha zona 2, a minha zona 5A, a minha zona 5C. Se você não explica para o atleta direitinho qual que é o protocolo que você tá passando para ele, ele não entende muito bem o que que você está querendo dizer, né? Como que você gosta de trabalhar a própria questão das zonas? O que que você busca dentro das zonas ali para ter essas zonas de intensidade, que isso é o principal para o treinamento, você saber que tipo de estresse você está promovendo no organismo. Perfeito. Então, primeiro, existem até 7 zonas, até onde eu sei, né? Principalmente o próprio, acho que Training Peaks, que eu uso, o Training Peaks trabalha com 7, mas eu uso 3, então eu modifico aquilo ali. 5 zonas, 3 zonas, 4, quando fala de domínios, né? Mas independente disso, a questão é: existem fenômenos fisiológicos diferentes para justificar tanta zona de treinamento? Porque, na minha opinião, só faz sentido ter zonas de treinamento se uma for diferente da outra. Porque se a zona 2 e a zona 3 treinarem a mesma coisa, para mim não precisa ser separado em 2 zonas. Então eu vejo dessa maneira. E aí entra em conflito, e esses dias aí tava nos conflitos danados aí com outros doutores, justamente sobre isso. Sobre separar por limiar, limiar respiratório, potência crítica, máxima fase estável de lactato. E eu, cara, tem muito tempo que para mim é muito simples. Eu trabalho só com 3 zonas. E eu chamo de piso e teto. Teto da zona 1, vê maratona, para quem tem maratona de 2 horas e meia para baixo. Ou vê 30, ou vê 2 horas e meia, pronto. Esse é o teto. 1 minuto mais lento que esse pace seria o piso para iniciar ali. Menos que isso, regenerativo, alguma coisa assim. Bom, então eu estou no teto da zona 1. O teto da zona 2, que é o mesmo piso da zona 3, é a V5000. Por quê? Porque todos os treinos intervalados para aumentar a VO2 máximo e tarará, tarará, são mais rápidos que a V5000. Geralmente é a V3000 que é usada para treinos intervalados. Como a Z3, para mim, ela é praticamente pura de forma intervalada, porque ela é para treinar o máximo, né, VO2 máximo e tal, eu fixei a V5000 e dali para cima É é coisa mais Z3. rápida que aquilo é Z3. E aí eu fechei V maratona e V5000 a Z2. E eu trabalho com essas 3 zonas só. Ora polarizado, ora piramidal, conforme for mais E1, né, uma base, sei lá, alguma coisa assim. Você acha que Mas eu.
essa quantidade de zonas que pode se ter não seja simplesmente por uma questão fisiológica, mas também muitas vezes por uma questão psicológica e até mesmo a neural da resposta, para você trabalhar uma velocidade, algo mais acudo. Porque quando a gente fala em zona 3, né, uma velocidade de 5 mil metros, e quando a gente quer trabalhar uma velocidade, uma questão mais neural mesmo, de maior frequência de passos, uma resposta muscular mais rápida. Será que se justificaria uma 5C, uma 5B? Essas coisas só durariam ali, uma zona que duraria 20 segundos, por exemplo, 30 segundos? Sim, então existe dentro dos domínios, né, o domínio moderado, o domínio pesado, severo e não é novo não, mas que se usa aí como quarto domínio, que é o extremo, que é uma intensidade de exercício onde não dá tempo de alcançar VO2 máximo porque é tão intenso que acaba antes. Então se usa isso aí. A questão que eu vejo é que pensando em quando eu falo puramente aeróbio, eu estou focado ali na endurance. Beleza. Ah, mas você pode colocar essa zona? Posso, mas para mim é uma zona, por exemplo, que é chamada de SIT, de treinamento intervalado de sprint, por exemplo. Beleza. Mas pro Guilherme, cara, não é treino aeróbio, você está fazendo um treino neuromotor. Então, até para eu poder corrigir aqui, para ficar mais entendível, vamos dizer assim, eu trabalho com três zonas aeróbias, de ganho aeróbio. Perfeito. Tá? De treino aeróbico, vamos dizer assim, fisiológico. Perfeito, Guilherme. Dentro disso, cara, eu tenho mais um monte de pergunta aqui, ó, que eu nem comecei a falar para você. Mas o Thiago já tá aqui com o relógio, apontando, e eu sei também que você tá com o seu relógio é apertado também com seus É, compromissos familiares. tranquilo. Então, eu vou tentar resumir ao máximo, já agradecendo aqui a sua presença, tá, Guilherme? A sua experiência. Porra, são mais de 20 anos, né, treinando, 25 anos, né, treinando, praticando esse esporte. Na sua vivência, agora eu quero uma dica, como não treinador, mas como atleta. Para os atletas que estão iniciando agora, o que que você acha que é interessante ter o foco, a tranquilidade de pensamento para ter uma longevidade na corrida? Eu não sei qual é o seu objetivo dentro da corrida. O meu é bater o recorde dos 105 anos. Eu quero chegar vivo lá aos 105 anos para bater os 100 metros rasos. Eu quero chegar lá, é lá. Antes disso, eu estou tranquilo, estou só treinando. Estou treinando para É, lá. bom. Não, a primeira coisa que a gente recomenda sempre, né, de cara é a pessoa procurar primeiro um profissional especializado na área, isso é indiscutível. Mas como objetivo pro atleta, quer dizer, ele tá acompanhado, né, mas o professor dele, o treinador vai perguntar para ele: "E aí, você quer que eu te treine, mas eu te treine para quê?", né? Então aí volta pro atleta a pergunta. O que eu falaria, cara, é primeiro ter metas, vamos dizer assim, objetivos progressivos, Sim, né? onde quer Então chegar? iniciar com objetivos menores e ir crescendo, né? E não cair aí, principalmente, no oba-oba da palavra mágica que criaram no Brasil, que é ultra, que todo mundo quer ser ultra e aí todo mundo quer correr longa distância. Que é a tal da superação e tal. Então, eu acho que o principal é isso, mas infelizmente nós temos visto o contrário, né? Só um dado curioso aqui. Como que a gente pode analisar que de todas as distâncias que existem no triatlo, a que tem mais gente inscrita é o Ironman. Não se faz triatlo no Brasil, meio Iron, Olímpico e Sprint, que tenha mais inscritos que o Ironman. Então, isso está bem esquisito. É verdade. Olha, eu acho que a gente tem mais 10 minutos aqui. Eu vou continuar a conversa com você, que você puxou uns ganchos interessantes. O primeiro é o negócio do Ironman, né? Por que que tem mais gente no Ironman? E o outro é por que que todo mundo quer ser ultra, né, hoje em dia? Que foi uma das perguntas que veio na minha cabeça. Eu estive na Conrads ano passado. E naquele jantar do Brasil lá, o pessoal conversando, primeiro que me surpreendeu foi todo mundo falando que estava machucado, né? E estava vindo de lesão, voltando de lesão, cara, como assim, né? Mas aí depois foi, pô, o que que te trouxe para ultra, né? O que que você resolveu vir fazer esse desafio? E muitas vezes era por conta de não conseguir ficar mais rápido numa maratona, nessa frustração da maratona, de não ser um sub 3 horas e 30, não ser um sub 4 horas.
mas tinha aquela identificação de ser alguma coisa. Ah, eu sou ultra. Ultra não tem tempo, né, Guilherme? É mais ou menos isso que eu falei. Porque, como diz, se arrasta para a chegada e tá valendo. É, tem gente que faz andando. Tanto que quando eu fiz a minha primeira ultra, o que eu queria fazer, eu queria ter uma velocidade que seria uma corrida, né? Tipo, vamos botar um pace aí. Não, tem que ser pelo menos 6. Essa era a minha meta, né, quando foi para corrida. Então, aí já trouxe o gancho, né? Pô, o que você quer, né? Que foi até o que você falou. O que você quer com a corrida? O que você quer fazer? Onde é que você quer alcançar? Porque também não tem certo e errado, né? Cada um com sim, seu... não, é... Isso é... individual. Outro ponto interessante é o negócio do Ironman, que tem tanta gente, porque são dois pontos, né? Mais uma vez, é a identificação, não sei se você sabe, mas a marca, o M-Dot, é a segunda tatuagem mais tatuada no mundo, perdendo só para o Harley Davidson, né? Só para você ver como que o marketing dos caras entra na cabeça das pessoas, né? Não sabia disso. Mais tatuada no mundo. E outra, por que tem menos gente no triatlon, mais novo e mais velho? Bom, pelo menos para mim é uma coisa bem simples, dinheiro. Eu mesmo não tinha dinheiro para ter bicicleta, treinar natação e treinar corrida quando era jovem. Eu acho que aí acaba sendo um fator limitante para o pessoal. Como é que você vê o ego do atleta? É isso que finalmente eu queria fechar com você. O ego, o quanto que o cara já, você já viu na sua carreira, o cara se quebrando por conta de ego, e o quanto que muitas vezes esse ego ainda impulsiona a pessoa. Putz, cara, se tiver alguém crítico àquela frase que inventaram aí, que todo mundo coloca a culpa no Lance Armstrong, não sei se foi ele, mas que a dor é passageira e a glória é para sempre. Ainda né? Ficou faltando falar do doping, hein? É, isso daí, para mim, rebenta todo mundo. Eu sempre falo que o dia que acaba a prova, amanhã segue, o dia vai ter 24 horas de novo, no ano que vem ou esse ano mesmo pode ter outra prova dessas ou parecida. Então, eu sou radicalmente contra o cara se matar para terminar a prova. Sou radicalmente contra o que aconteceu com a Gabrielle Anderson lá para terminar aquela maratona que ficou a mais famosa, né? E aquilo lá pode ter consequência séria. Então, esse é um ponto. Eu não consigo... Eu, lógico que sou um atleta comunzão, né? E eu vejo a prova... Tipo assim, a prova para mim, ela é muito mais do que a linha de chegada. Para mim, o que eu passo no meio da prova pode até valer mais do que a própria linha de chegada. Uhum. Então, né, um exemplo que eu dou na última vez que eu fui na La Mission, né, que a gente estava competindo meio em três, aí uma hora, tinha uns dois, não estavam muito bem, falou, Guilherme, vai? Eu falei, não vou não. Aí ficamos e acabou não passando no corte. Aí eles vieram conversar comigo, nossa, você tinha condição de terminar? Tal. Eu falo, olha, eu não troco o que nós passamos nessa montanha à noite por uma medalha de finisher, não troco. Porque é uma coisa que você leva pro resto da vida, cara, o aprendizado. De anda com um pra lá por causa do frio, ver se o outro tá com, sabe, essa coisa meio de equipe, apesar de ser uma prova individual, e eu vim da corrida de aventura, cara, isso não tem preço. Entendeu? Ah, você então... tá levando muito mais do que só uma medalha, né? É. Uma medalha seria só o souvenir daquela aventura. E aí, esses dias, eu organizei um congresso online aí de trail, e vários treinadores, 13 treinadores... que trabalham com alto desempenho no trail, deram palestras. E eu fiz uma pergunta para eles, cara, e eu não consigo entender a resposta. Talvez é porque eu sou ruim atleta. Que é o seguinte, vocês conseguem ir numa prova para não ganhar? Ou seja, para treinar? Você tem condição de fazer essa maratona em 2 horas e 30? Apesar que eu não gosto de treino tão longo assim, mas se fosse um treino, só que você vai fazer em 3 horas, você consegue? Então você vai perder. Nenhum deles consegue. E tem um caso do Fantasma, que é um dos melhores corredores, né, que eu treino, e ia fazer uphill. E era uma prova que valia dinheiro, e eu gosto dessa prova. Queria que ele fosse bem. E aí ele ganhou perdidos 5 semanas depois ia ser uphill. E com 2 semanas tinha uma prova no Rio Grande do Sul. E ele queria ir, porque não conhecia, pagavam tudo para ele. E ele, beleza, mas eu pedi. Fantasma não ganha. Por quê? Porque eu sabia que ele ia comprometer outra prova. Aí tô aqui em Uberlândia, quieto, saiu o resultado, primeiro lugar, Fantasma. Eu falei, vamos ver o segundo. Aí o segundo era tão bom quanto ele. Aí eu peguei e falei, não, já entendeu? É. Então eu não consigo entender. Aí que entra. E um treinador me falou, não, hoje com a internet, o cara vai ver, cara, eu ali, colocação, décimo, perdeu pro fulano. É isso. E daí, cara? Isso é complicado, isso é muito bom. Uma das minhas estratégias, eu não pertenço a esse grupo que não pode
não ganhar, né? Porque a minha competição é sempre individual, né? Eu quero ganhar de todo mundo. Mas eu não deixo de treinar ontem por conta dessa prova, porque essa não é a minha prova A, né? Então, normalmente, eu faço sempre a prova um treino, para chegar mais à frente. Eu não tenho tanto esse ego, que eu vejo muita gente se lascando todo, perdendo o treino seguinte, não coloca dentro do planejamento, né? Pô, você pode bem, né, na prova, você pode calcular, mas já coloca isso ali. Muitas vezes as pessoas são provocadas no meio do caminho e mudam o planejamento para responder essa provocação, né? Não, na minha prova, mas eu vi que aquele cara vai lá, eu vou lá para dar na cabeça dele. No ciclismo tem demais isso aí. Nossa Senhora. Até para treino. O cara te chama para treinar para te largar e não para treinar com você. Então é. É o famoso resta um, né? O cara quer quem sobrar Ou é que doido da cabeça. não. Bom, Guilherme, muito obrigado por esse bate-papo, cara. Pô, que satisfação te receber aqui. Muito obrigado por você compartilhar todo esse conhecimento valoroso, né, e valioso com a gente. Eu espero, pô, tem muito assunto ainda para trocar ideia com você. Se tiver disponibilidade, Vamos deixar o doping para a próxima. gravar uma parte 2 aí. Muito obrigado. Tranquilo. Muito obrigado. Valeu. Seu recado final, pessoal, por favor. Olha, primeiro agradecer aí, muito obrigado mesmo por ter partido a ideia aí do convite, né, para a gente sempre poder falar um pouquinho mais aí sobre o que a gente gosta, né, que é fisiologia, treinamento, desempenho, né, e principalmente deixar um aviso pro pessoal aí, né, pros atletas, vamos dizer assim, que eu sei que treinar é muito bom, vicia, realmente vicia, mas vamos colocar como um vício bom, né, e realmente faz bem. O próprio Covid aí está dizendo, né, que querendo ou não, quem tem uma saúde melhor, vamos dizer assim, está se dando um pouco melhor em relação a diabéticos, obesos, fumantes, que são os que mais sofrem, né, mas tudo dentro do seu limite, né, e não entrar nessa competição dada pela mídia, que é a mesma questão da competição do corpo, né, do fato. Hoje o ultra é a mesma coisa que era do corpo bonito. Todo mundo tem que ser ultra, todo mundo tinha que fazer musculação para ter corpo bonito. Então o ser humano, ele vive dessa maneira assim. Então abre o olho, porque bater o pé no chão, se bater demais ou bater errado, vai machucar. Olha aí, Isso aí. olha aí, olha aí. Muito obrigado por essa mensagem. Você já me deu uns três ganchos que eu queria compartilhar com você. Já fica para a próxima, falar sobre os efeitos no coração, os efeitos da temperatura, do clima no organismo, como que isso Boa. pode afetar a gente. Guilherme, muito obrigado. Galera, Eu muito que obrigado agradeço. pela audiência. E mais uma vez, vamos que vamos, rumo à corrida perfeita, lado a lado sempre. Muito obrigado, gente. Tchau, tchau.